Olá, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Então, gente, vou iniciar mais um vlogzinho aqui no canal pra vocês. Acabei de dar mamar pra Agatha e hoje a gente não. Hoje ela tem médico no caso. E, gente, olha como que o meu olho está inchado. Deu uma bolinha no, na beirada do meu olho. Acho que vou ter que marcar oftalmologista pra ver, porque tá muito inchado meu olho, gente, olha isso. Mas hoje a gente tem médico, tenho que levar a Agatha no médico do coraçãozinho, não tem nada demais. É que a médica dela, né, a pediatra, pediu pra ela fazer um exame do coraçãozinho pra ver como que tá. Porque na Unimed eles mediram errado quando ela nasceu. Então ela pediu um outro exame, então a gente tá indo fazer hoje. E, gente, ela tá com a roupinha mais bonitinha do mundo. Dinossauro. Gente, olha isso. Cara, muito bonitinho. Depois eu mostro pra vocês direito. Então, vou iniciar mais um vlogzinho aqui no canal pra vocês. Se você gosta de vlogzinho, já deixa o seu like abaixo pra mim. Não esquece de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E bora lá. Gente, gracinha esse macacãozinho dela. De dinossauro. Olha que grossinha. O sapatinho ainda não tá cabendo, tá bem larguinho. Mexi, mexeu. Mas tá bem larguinho nela. Mas eu acho que eu vou colocar mesmo assim. Depois, por último, eu vou colocar somente um lacinho rosa. Que eu já deixei separadinho aqui, ó, da cor do sapato. Pra combinar. Então, eu vou colocar ele depois. E é isso, gente. Já me arrumei também. Vou mostrar meu lookzinho pra vocês. Meu lookzinho tá bem simples, gente. Tô indo de blusa até. É, molhou aqui por conta do cabelo. Mas tô indo de calça jeans e tênis, gente. Bem básica. Eu marquei meu cabelo pra fazer semana que vem. Graças a Deus, gente, eu vou fazer progressiva. Não aguento mais meu cabelo ficar cacheado. Então, vou fazer. Eu iria passar rímel agora, gente. Mas com a situação que o meu olho está, impossível, né? Então, vou de cara lavada mesmo, né? Porque eu já ando de cara lavada. Então, não tem problema. Já separei aqui as coisas da Agatha, ó, pra levar, que eu sempre gosto de levar uma troca de roupa. Coloquei uma de frio, uma de calor, fralda, essas coisas, né, gente? Porque sempre tem que levar a criança. E levo mamar também, porque vai que ela dá fome lá, né? Apesar que ela acabou de mamar agora, ela só vai mamar agora 3 horas da tarde. 3 horas da tarde, agora é 1 hora? 1, 2, 3, 4. Vai mamar 4 horas da tarde. Gente, esse negócio no meu olho tá muito feio, cara. Eu preciso viver com isso urgente. Urgente, gente. Não dá pra esperar isso, não. Mas então é isso. Meu Deus. Boca de birguinha, meu Deus. Vai lavar o cabelo também, né? Já chegamos em casa. A Agatha já tomou banho também. Já tomei banho, como sempre, pra vocês. Agora eu vou tomar meu lanchinho da tarde. A Agatha acabou de tomar o tetezinho dela. Tá deitadinha aqui, ó. E eu estou sentada aqui. Daqui a pouco vou tentar fazer ela dar uma dormida, porque hoje ela não tirou a soneca da tarde. Então, provavelmente ela deve dormir à noite bem mais cedo. E vai atrapalhar no sono noturno, né, gente? Então, depois eu vou tentar fazer ela tirar uma soneca. E é isso, gente. Não tem mais nada pra fazer. Descongelei uma carne pra fazer hoje. Mas eu não sei se eu vou fazer. Porque ainda tem carne aqui em casa. Então, não sei se é a que tá aqui ainda eu boto pra levar pro serviço amanhã. Que é carne de panela, como mostrei no último vídeo pra vocês. Mas eu descongelei. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse pernil, gente, não vai nem pra ver que tá tudo congelado. Mas é um pernil suíno temperado. Então, eu vou deixar ele descongelar. Na hora que eu resolver se eu vou fazer ovo, eu vejo. Se não, eu congelo novamente. Mas então é isso. Vou comer ali antes que a Agatha comece a chorar. Gente, já se passou 2 horas desde que eu gravei o último vídeo. Respondo pra mim: essa menina tá com cara que vai dormir? Mas de jeito nenhum. De jeito nenhum, mãe, que eu vou dormir. É, mãe.
Eu não vou dormir não, mãe. É. Eu que lute depois da noite. Agora 7:30 da noite. Eu fui caminhar com o Júlio. A gente já voltou. Eu já tomei banho. A Agatha dormiu antes da gente ir. E continuo dormindo. Aí na hora que a gente tava voltando do mercado. Do mercado não. Na hora que a gente tava voltando da caminhada, eu passei no mercado, comprei algumas coisinhas de dieta que eu vou mostrar pra vocês aqui. Vou virar a câmera pra mostrar. Aqui, gente, eu comprei esse pão integral pra eu comer de manhã. Queijo, presunto, banana. Eu peguei só um que tem 5, 6, porque ela tá bem madura já, então não queria desperdiçar, né? Aí aqui eu comprei broa pro Júlio, 2 pra ele e 3 pão de sal pra ele também. E como vocês podem perceber, gente, meu rosto tá cheio de espinha, porque eu dei uma comida de chocolate essa semana, então já viu, né? Eu vou passar essa máscara de ouro aqui agora no rosto pra ver se dá uma hidratada, né? Vamos lá passar. Bom dia, meus amores. Gente, acabou que eu não filmei mais nada aquele dia pra vocês. Hoje é, acho que 5 dias depois, o meu olho já melhorou. Acabou que eu não dei o update pra vocês, né? Não falei o que aconteceu lá no exame da Agatha. Deu tudo bem com o coraçãozinho dela. Foi como eu falei pra vocês no exame de rotina. E tá tudo certo. Hoje é sexta-feira. Estou indo pra cidade. Eu tenho médico. Hoje eu que tenho médico. A Agatha, ela ficou com a minha avó. E eu tenho médico hoje, tenho ortopedista. Então, gente, agora já são... Ai, eu sei que não tem remédio aqui, deixa eu ver aqui. 7:48, eu tenho que pegar um ônibus 8 horas. Estou levemente atrasada, porque eu acabei de tomar café. Eu comi pão integral com queijo e presunto. Como eu falei pra vocês, estou na dieta. E eu já emagreci 3 quilos, gente. Desde a... do primeiro diário da dieta, que eu gravei pra vocês, né, que eu estou devendo, eu sei, teve uma amiga que me cobrou, eu sei que eu estou devendo, gente, mas já emagreci 3 quilos, então no total já foram 17 quilos eliminados, ainda falta muito pela frente, porque como eu falei pra vocês, eu estava muito acima do meu peso, né, quando eu engravidei, mas já perdi 17, e é isso, gente. Deixa eu terminar de arrumar a casa aqui rapidinho pra ir pegar o ônibus. Prontinho, gente. Partiu Resende. Gente, acabei de chegar em casa, vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz lá na cidade hoje. Esse aqui é o macacãozinho, gente, que minha mãe deu pra Agatha. Só que eu achei que tava muito grande pra ela. Então, eu resolvi ir trocar. Mas chega na hora, gente, eu acabei desistindo, porque a Agatha ela já tá bem grandona e eu tô pensando em usar isso daqui no inverno com ela. Então, ela já vai estar com quase 7 meses por aí. Então, acho que ela vai estar grandona, então vou deixar pra usar nela. Que aí esse carro não tem problema, o problema é ficar apertado. Aí a mãe deu também esse par de meias, ó. Aqui eu comprei um balãozinho metalizado pra fazer a foto de meu aniversário dela. Comprei um com o número 3, já comprei com o número 4 pro mês que vem. Eu já tenho em casa, porque eu já tenho 5 aqui. Que eu tinha comprado pra fazer do meu aniversário, mas eu não usei. Então, 3, 4, 5 eu já tenho. Eu precisava comprar só do mês 6, quando ela fizer 6 meses. Aqui eu comprei uma xuxinha pra minha mãe. Comprei esse negocinho aqui de colocar no, na testa, né, pra prender o cabelo, pra quando for fazer maquiagem. Quem pensa ver que eu tô fazendo muita maquiagem, né, gente? Só que não.
Eu não faço muito, mas eu achei bonitinho e quis comprar. Pretendo voltar a me maquiar mais vezes. Tanto é que eu comprei essa Beauty Blender aqui, ó. De passar maquiagem. Não sei se tá focando. Focou. Ela foi R$ 9,99. Comprei também um rímel de Colossal. Comprei também um pincel que eu tava precisando. E dessa vez, junto com o pincel, eu resolvi comprar esse negócio de limpar pincel. Porque quem me conhece sabe que o meu pincel é podre, gente. Eu tenho muita preguiça de limpar pincel. Então, eu comprei esse negocinho aqui, ó. Que ele foi R$ 4,99. Deixa eu tirar aqui da caixinha. Que é só você ir passando o pincel aqui em cima que ele lava. Ele tem umas cerdinhas aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, focou. Tô conseguindo ver? Aí você lava o pincel aqui, ó. Então, achei bem interessante. Comprei pra... Vamos tentar mudar esse hábito, né? De não lavar pincel. Aqui eu comprei 3 lixas. 2 palitinhos. Comprei 3 dessa máscara aqui, gente. Que agora eu tô viciada em máscara pro rosto. Ó. Máscara facial de pepino. Gente, estou viciada nesse negócio aqui. Ele foi R$ 1,99. Então, comprei esses 3. Foi R$ 9,99 cada. Comprei mais uma xuxinha de cabelo. Essa aqui eu comprei pra mim. De oncinha. Comprei esses negocinhos de tarraxinha, né? Pra brinco, que o meu vivo perdendo. Ele foi R$ 1 cada saquinho. E comprei também uma transparente. Então, foram 3 saquinhos. Comprei também, gente, essa touca de cetim aqui, ó, pra experimentar. Que eu vejo várias blogueiras falando dela. Então, que é boa pra dormir, que não destrói o cabelo. Como eu falei pra vocês, eu vou fazer progressiva logo, logo. Então, vou usar bastante, pretendo, né? Aqui, comprei remédio, né, do Júlio. Meu anticoncepcional. E consegui pegar uma bombinha de asma somente na farmácia, gente. Não consegui pegar a outra. Eu vou tentar ir ali embaixo depois pra ver se eu consigo pegar a outra. Porque lá em Resende eu não consegui. E comprei também um leite Nan, que é o que a Agatha toma, né? E é isso, gente, as comprinhas de hoje. Eu comprei também um chocalinho pra Agatha, que eu vou ver se eu mostro pra vocês depois. Eu já deixei na minha avó pra lavar, porque, gente, é a coisa mais linda do mundo, de cachorrinho. Vou ver se eu mostro pra vocês esse vídeo, se não, eu mostro em outro vídeo. Gente, já chegamos lá na casa da minha avó. Coloquei um paninho aqui, porque a Agatha tá sem blusa, né? Eu tô deixando ela sem roupinha, né? Só de fralda, porque, gente, tá muito quente aqui na minha cidade. Meu Deus! E olha como que essa menina tá gordinha! Olha como que tá gordinha, titias! É. Gente, tem que ficar de olho nela o tempo todo, tá? Porque ela via real. Então, tem que ficar de olho já nela. Ela tá toda branquinha assim, porque minha avó passou maisena nela. Porque ela, como ela é cheia de dobrinhas, ela fica assada muito fácil. Então, a gente passa maisena pra tirar o vermelhinho dela. E tá funcionando. Né, filha? Neve, o que que você tá comendo a flauta, filha? O que que você tá comendo a flauta? Tira a flauta da boca. Tira a flauta da boca. Então, foi esse o vídeo, meus amores. Eu tô aqui editando um vídeo agora e percebi que eu esqueci de finalizar. Então, se você gostou, não esquece de deixar seu curtir aqui abaixo pra mim. Não esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Um super beijo. E tchau, até o próximo...